hoje. E nós começamos o programa falando de uma companhia muito especial que eu vou ter agora no Feminismo a partir dessa semana, que é uma marca nova, gente, de calçados. Que mulher que não ama calçado, né? Então, nós vamos estar com a Boa Samaritana. A Boa Samaritana tem sapatos super estilosos, a preço de outlet. Esse que eu estou usando hoje é um escarpão alto, extremamente confortável. Pasmem, ele custa somente R$ 129. E a Boa Samaritana, ela vai até você, seja na sua casa, no seu trabalho, ou então uma tarde com amigas, onde a gente marca e leva todos os modelos que a gente deseja. Então, ó, hoje fica a dica aqui da Boa Samaritana. O sapato dessa semana é esse escarpão incrível. Semana que vem eu vou mostrar mais para vocês, mas entrem no Insta deles. Olhem tudo, vejam quantos sapatos são maravilhosos, os preços muito bons. E melhor, a gente não precisa nem sair de casa, não é? Porque a Boa Samaritana leva até você. Parcela. E eles têm como principal característica o conforto. Ou seja, a gente fica em cima do salto com todo o conforto. Não saiam daí porque o programa está super legal e está apenas começando. E eu quero você para fazer o Tour Feminíssima comigo.